Eu sempre fui meio nerd. Eu sempre tive um olho muito bom para detalhe. Enxergava coisas minúcias, um tamanho pequeno em cada detalhe do que estava à minha volta. E não demorou para eu olhar com esse mesmo olhar para as guitarras. As guitarras viraram a minha paixão muito cedo. Com 14 anos eu comecei a tocar e caí de cabeça, sem medir nada. Tinha uma paixão enorme pelo instrumento. Tudo que eu fazia com a guitarra no colo. Almoçava com a guitarra no colo, assistia TV com a guitarra no colo e treinava o dia inteiro, ouvia os meus ídolos da guitarra elétrica. E foi uma época muito boa. No primeiro momento que eu precisei melhorar essa guitarra, depois que eu comecei a me entender como um músico com necessidades no meu próprio tempo, eu fui procurar luthiers. Nem sabia o que era luthier. Fui descobrir pela própria minha necessidade. E foi uma descoberta muito legal, que eu não sabia como as coisas funcionavam. Sempre tive curiosidade, mas nesse primeiro contato com os profissionais, eu comecei a descobrir as coisas. Como que funciona um traste? Para que servem os trastes? Como funcionam as divisões de cada casa? Os captadores, ação de corda, uma pestana, tipos de tarraxa, enfim, os detalhes da guitarra elétrica que começaram a me aguçar a curiosidade. E foi aí que eu tive meu primeiro contato com a possibilidade de aprender a luthieria. Teve uma boa época que eu tocava com pessoas muito mais velhas do que eu, na banda da escola, então eu era sempre o garoto na banda das pessoas maiores de idade. Eu com 14, 15 e o resto dos integrantes da banda com 18, 19, 20. E acho que é por causa desse jeito, né? De procurar sempre um detalhe a mais, de nunca desistir, nunca achar que tá bom o suficiente. E por sorte eu tinha um bom ouvido. Eu lembro de várias vezes de ir na Teodoro Sampaio, que era o lugar dos sonhos de qualquer músico da minha época, pelo menos. E tá subindo as escadas, acompanhadas de amigos, esses mais velhos. E no primeiro andar, assim, já ouvi algum timbre e falar com a pessoa do lado, assim, cara, acho que isso é um timbre de Telecaster, hein? E daí subi os andares e tal, e era uma Telecaster. E então foi aí que eu fui descobrindo aos poucos, meio aos trancos e barrancos, que tinha um bom ouvido, tinha um ouvido sensível a esses detalhes, né? E nesse mundo tudo é feito de detalhes. Guitarra elétrica é cheia de nuances, cheia de intenções, cheia de timbres, cheia de ganho, volume, botão, pedal, amp, quão alto você está tocando. E sempre foi apaixonante ver isso. Sempre me deixou muito ligado essa ideia de descobrir mais esse mundo, sabe? E acho que foi um caminho natural de chegar na luteria, porque o tesão que eu tinha com a coisa, eu não conseguia sentir nenhuma outra atividade, com nenhum outro estudo, com nenhum outro tipo de convívio, sabe? Então a guitarra elétrica sempre inspirou uma coisa natural, uma coisa fortíssima dentro de mim. Eu tinha uma guitarra, uma Stratocaster Tajima 635, e era minha guitarra, um xodozinho. Mexi nela pra caramba, coloquei captador, coloquei tarraxa com trava. Troquei a fiação elétrica, algumas coisas eu tentei fazer sozinho e lógico ficou uma bosta. Não tinha nenhuma experiência que eu estava fazendo, apesar de ver referenciais no, na internet, ficou uma porcaria, sem tamanho. E daí eu decidi levar para uma pessoa de verdade, né? Um luthier que sabia o que estava fazendo. Foi aí que eu conheci o Márcio Benedetti. Eu desci as escadas, aquelas escadinhas apertadas da oficina dele, já com uma ótima impressão. E antes de chegar até na oficina dele, eu vi uma movimentação ali perto. Eu lembro de ter entrado na oficina dele, mas com o ouvido e com o olho para o outro lado, assim. O que está acontecendo aqui? Você, além de ser luthier, o que é? Porque eu vi um aluno, uma pessoa passando com um corpo de guitarra na mão, outro com um braço. Você dá aula aqui? Ele falou, é uma escola de luthieria e tal. Aí na hora, o mosquito da luthieria me picou. Seriamente, assim. Eu lembro de ser cativado por aquilo instantaneamente. Nem lembro o que que eu conversei com ele, só lembro que o Benedetti regulou a minha guitarra, consertou as minhas cagadas
e deixou a guitarra do jeito que ela deveria ter ficado. Isso foi bom, mas o verdadeiro bônus, o verdadeiro prêmio ali que eu ganhei foi de ter conhecido a escola de luteria. Foi o começo de tudo. Eu lembro que eu conversei com os meus pais, com a minha família, que sempre incentivaram muito a perseguir esse objetivo de, né, ter atividades. E na semana seguinte eu já estava matriculado na BH. Então esse foi o meu início e foi muito bom. Serviu para plantar uma semente, para fortalecer ainda mais essa ideia de virar luthier. Então foi nesse momento que eu consegui perceber que não era um capricho, assim, não era uma vontade passageira de jovem. Assim. Era realmente uma coisa que ia ter significado muito grande na minha vida. Os primeiros passos da guitarra começam com a seleção da matéria-prima. Então, o tampo é o principal agente da guitarra acústica. É nele que está o verdadeiro segredo do som, do timbre e da funcionalidade da guitarra. Então, é a madeira mais importante do conjunto todo. Se escolhe um bom tampo, com certeza o instrumento vai ser um bom instrumento no final. E são muitos detalhes que envolvem a seleção do tampo. A idade da madeira, a ausência de defeitos, as linhas, se o material está linheiro, do jeito que ele precisa estar para aguentar a tensão das cordas. E as qualidades acústicas também. Principalmente as qualidades acústicas. Se você tem um tampo que já, só por manusear, ele já tem uma riqueza de som, você consegue sentir segurando a peça, esfregando a mão na peça, e o que ela vai oferecer com uma guitarra. Então, com um pouco de experiência, eu ainda não tenho tanta experiência quanto eu gostaria, mas já com a minha experiência atual eu consigo antecipar como é que a guitarra vai soar. Um pouco disso, pelo menos. E tem muito a ver com a intuição. O trabalho do luthier é muito intuitivo. Então, junta todas essas coisas. E o que eu procuro? Uma peça que não tenha defeitos estéticos, uma peça que seja sonora, uma peça que não tenha distorções do veio. Isso tudo para possibilitar um instrumento melhor no final. Estou aqui com o Oscar Ferreira, meu amigo da Strings, e ele disse que tem um jogo muito especial que chegou de uma importação da Alemanha recentemente. Então, você me mostrar o que você tem aí, Oscar? Então, João, esse jogo, ele é um pouquinho diferente do que aqueles jogos que você está acostumado a ver, com aquele flamed mais comportadinho. Sim. Esse é o fundo, né? É um maple alemão que tem... ele é meio mais exótico, você vai ver, eu achei muito interessante, tem um corte muito bom e o tampo, eu acho um tampo excelente, o corte é absolutamente radial, tá soando super bem. Então eu vou te mostrar, primeiro o fundo, um dos lados, até tem, tá desenhado aqui. Legal. Ela já tem um pouquinho de idade essa madeira. Na Alemanha, normalmente, para ficar com essa cor que está aqui, é que já tem um certo tempo, né? Então ele tem um... Você imagina alguns anos aí de... Ah, tem. Essa aqui, para ter essa coloração, ela já tem uns bons 7, 8 anos. Olha só, super oxidado, então. Está bem oxidada. É um jogo bonito, eu consigo enxergar assim, uma guitarra muito bonita aqui. Com certeza. Você, nas suas mãos aí sai um belo instrumento. Com certeza. A lateral dela, isso há outras opções, mas uma lateral que eventualmente casaria bem com ela seria essa aqui, que tem um desenho mais ou menos similar e um corte bem interessante. Agora o tampo seria este aqui. O tampo é realmente o motor, né? Não só da guitarra, como todos os instrumentos, que essa é um instrumento muito parecido com
com o violoncelo, com o violino, com a viola, e quem manda realmente na sonoridade é esse tampo. Esse aqui é um totalmente radial, você pode ver aqui no corte, né, as linhas de crescimento também, um crescimento homogêneo, e ela também já tem alguns anos para ficar com essa coloração aqui. Isso aqui não há secagem em câmera, isso aí já fica... Já que ela está suando agora, assim, né? Muito bem, né? Tá levinha. Muito bom. E também, talvez seja interessante você ver o braço para esse fundo é o, obviamente, a mesma madeira, o maple. Aqui ele está um pouco oxidado, a gente precisa raspar para ver. Uhum. Teria essa opção, e tem um outro, esse aqui ele já tem o que a gente chama em inglês, né, o flamed. Flamed seria, aqui em português o pessoal está falando muito tigrado, né, é o jeito que, como se fossem as listas do tigre. E esse braço aqui, ele é bonito, tem um corte bom. Também está bem velho, né, já tem uma sinal de oxidação. Já está com um tempinho de... Então, entre esse braço e aquele, talvez saia um bom braço para a tua guitarra. Né? Bonita peça, né? O mais importante de comprar material é a origem. E o Oscar, há muito tempo eu já conheço ele, há um pouco mais de uma década, é basicamente especializado em trazer materiais da Alemanha. O bom de fazer esse tipo de parceria, esse tipo de contato, é que você compra o material sabendo que ele já vem pré-selecionado, ele já vem com a qualidade que é o que as pessoas buscam de melhor no mundo todo. Vamos ver uma escalinha de ébano para ele? Sim. Essas aqui até são um pouco mais largas, que tem a escala com 7 ou com 8 centímetros. Essa escala aqui, isso aqui é cortada na Alemanha, a madeira é africana, República dos Camarões. Essa aqui eu acho que está excelente. Muito boa. Né? Muito escura. Super radial. Não, né? São todos os ébanos que são tão escuros assim. Isso é muito difícil de... Tem muito ébano que não é tão escuro. Essa aqui, coisa importante que você sabe muito bem, que é fundamental, ela também não ser porosa. Né? Essa é uma escala realmente de ótima qualidade. Bom, né? Acho que essa aqui tá especial, né? Especial. Tem um figurado e tudo mais, né? Precisa ver a estrutura interna também, né? Que tal se a gente escolhesse uma travessa para ela? O mais importante também, uma das coisas mais importantes é o material da escolha das travessas da guitarra. Por dentro ela recebe duas travessas em X. E apesar de serem duas peças pequenas, finas, elas são o coração do instrumento acústico. Então não só a espessura, como a densidade do material e a origem conta muito no som. Então aqui... Esse aqui é uma peça de abeto europeu também, Oscar? Isso aqui é a mesma madeira do tampo. Isso é muito importante, tanto para violão quanto para guitarra, que é a parte de estrutura que a gente não vê, né? No caso do violão, tem uma estrutura que a gente chama de leque harmônico também, que é sempre feita com essa madeira, que é a mesma do tampo, que é o abeto. Sim. Alemão, né? Essa peça, na verdade, é uma barra harmônica de contrabaixo. Sim. E a gente tem também ela mais fina, que é a barra harmônica de violoncelo. Entendi. E tem aqui as peças que são as barras harmônicas que a gente usa para fazer. No caso do violão, a gente vai tirar as peças que eu estou falando do leque harmônico, das travessas e para a tua guitarra, dessa madeira aqui. Que ela é tão importante quanto o tampo, né? Isso é uma coisa que às vezes as pessoas não levam tão em conta, e é fundamental que ela seja do mesmo nível do tampo que você vai usar. Né? Então não é só escolher um tampo de boa qualidade se você não vai estruturar ele com o material certo. O que você acha que vai sair dessa guitarra? Uma beleza, né? Eu já vi seus instrumentos, já ouvi seu trabalho assim de tantos anos também, tão cuidadoso, tão criterioso, né? E com a sensibilidade, que luteria o camarada aprende, estuda, mas depois tem, é como músico, assim, a sensibilidade para você extrair esse som especial. Sim. Que vai, inclusive,
evoluindo com o passar dos anos. A grande vantagem, né, de fazer um instrumento nesse nível de madeira é que daqui 10, 20 anos ele vai estar soando muito mais bonito ainda. Cada vez o som vai se apurando, né? Ficando curando, né? Curando mesmo. É que tem um ótimo vinho que com o passar dos anos vai ficar ficando melhor. Assim. Legal. O Oscar tá fazendo isso desde 92? A gente começou em 92. Na verdade, eu sou músico, sou violonista clássico e também de música brasileira. E toquei muitos anos aqui no Brasil. Em 85 eu fui para a Alemanha, obviamente para me desenvolver minha carreira musical lá. E não sabia eu que lá surgiria uma coisa completamente nova na minha vida profissional, e uma coisa que eu amo de paixão, que é esse trabalho com os luthiers, as madeiras e todos os acessórios que são usados nesses instrumentos, né? No meu tempo inicial, toda a minha turma de violonistas, nós tocávamos com violões feitos por luthiers europeus, normalmente, né? Não tinha aqui ainda como hoje nós não precisamos disso, que tem dezenas de maravilhosos luthiers aqui, mas naquele tempo, nos anos 70, a realidade era outra. Hoje é muito, né, mais difundido. Então, hoje é uma coisa assim que realmente não é necessário você comprar o instrumento lá fora. Os instrumentos europeus são ótimos, mas nós temos também aqui cada vez mais luthiers fazendo instrumentos do mais alto nível e o contato direto com o violonista. Isso fica uma coisa muito legal. E um dos primeiros foi o Roberto Gomes, que constrói até hoje. Quando eu encomendei um violão para ele, ele me pediu, falou: olha, em vez de você me pagar em dinheiro, eu gostaria que você me trouxesse tampos de violão da Alemanha, como você está lá e tal. E aí eu falei: ah, ótimo, eu vou ver como funciona isso. E conheci um luthier alemão que me levou ao principal fornecedor de madeiras da Alemanha para violão. É o nosso fornecedor até hoje. Esse encontro foi em 1988 e foi uma coisa. Eu comprei, como eu ia e vinha muito para o Brasil, eu trouxe algumas vezes os tampos para o Roberto. Ele ficou super feliz, que já eram madeiras de ótima qualidade. Eu comecei a aprender nessa época, de uma forma muito empírica mesmo, como escolher madeira, a importância, né? E o tampo especialmente, né? Eu já tinha falado da guitarra, mas o tampo é o motor do instrumento. É a coisa mais. As outras madeiras também, mas o tampo é 90% da sonoridade virá de um tampo de ótima qualidade, né? Logo no início dos anos 90, começou esse momento histórico da abertura comercial. E nós fomos uma das primeiras firmas importadoras dedicada a essa atividade, né? E a gente acabou se concentrando na Alemanha, porque a Alemanha é o centro mundial de luteria. Eu não sabia disso quando fui para lá, isso foi uma grata surpresa, né? E justamente nesta época, no início dos anos 90, estava iniciando também aqui esse movimento que hoje é muito forte. Uhum, né? Mais em especial do violão. O pessoal, né? Que hoje já seria aí a segunda, a primeira, você já está numa geração posterior, né? Mas o pessoal que começou nessa época, ele não tinha acesso a isso. Então, eu fui aprendendo com eles também, e aprendendo com os luthiers na Alemanha. E é claro, como sou violonista, eu já conhecia muito tocando, né? Eu já tinha ótimos instrumentos nessa época, sabia, aprendi com o Sérgio Abreu também a escolher madeira. Sérgio Abreu, muitos sabem, que é um violonista dos mais maravilhosos que a gente já teve e que hoje constrói também violões de altíssimo nível, né? Eu tive um violão que foi dele e ele me falou pela primeira vez sobre a importância dos tampos, né? O passar dos anos, eu sempre morando na Alemanha, aqui, dividindo meu tempo tocando lá e aqui, meus filhos também começaram a se interessar pelo meu trabalho, pelo trabalho da Strings, né?
E hoje os dois, há muitos anos, já desde o meu filho já começou na época da faculdade a me ajudar, e a minha filha, o Pedro, e a Aline, minha filha, tinha se formado em uma outra área de rádio e TV, mas também viu que era uma coisa bonita, interessante, clientes ótimos, pessoas ótimas, né? E também veio, já no comecinho, 2001, 2002, veio me ajudar. E hoje nós estamos seguindo um pouquinho esse modelo alemão, que eu acho muito legal, né? Dessa tradição familiar, né? Uma das melhores coisas dessa profissão é poder conhecer a história das pessoas por trás, né, do que elas fazem. E o Oscar é um dos melhores exemplos que eu tenho aqui, nesse caso, onde ele não só é um fornecedor de madeira e faz isso com excelência, mas o conteúdo, a riqueza cultural e da participação dele nesse contexto não dá para medir. Então é um privilégio para mim não só poder contar com materiais de qualidade que vão virar uma guitarra de qualidade, é claro, se eu não fizer nenhuma besteira no processo, mas de poder trocar essas figurinhas, de conhecer pessoas com essa participação, né? Que conhecem tanto, que viveram não só a experiência do processo de importar madeira e aprender com isso, mas conhecer as histórias e conhecer os Schallers e os fornecedores de madeira da Alemanha, e passaram por momentos de dor e de alegria com essas pessoas também. Então, obrigado, Oscar, por oferecer isso para mim. Prazer enorme, rapaz. Pô, e obrigado a você. Fico muito feliz de poder mostrar isso para as pessoas. Você é um representante, assim, já uma realidade, né? Você começou muito cedo e é muito jovem ainda, mas você também já tem uma história bonita. Você estudou também nos Estados Unidos, foi se aprimorar, né? E isso que eu acho que é ótimo, e essa série acho que também traz isso de bom, né? Que é para as pessoas, isso eu acho que vai ser uma motivação enorme, né? Ver assim a realidade, né? A pessoa que começou lá atrás, onde numa época que não existia, talvez nem a internet, né? Eu comecei, não existia internet, em 92 não existia isso, né? Hoje é uma facilidade, a gente pode mandar a foto para o nosso cliente lá do Amapá, de Roraima, até ele escolhe como se quase ele estivesse aqui. E você, com certeza, com todo o teu talento e dedicação, vai motivar muita gente aí. Oh, tomara, assim seja. Vamos defender a loteria brasileira, que é muito boa e não fica a dever para ninguém. Pegando uma frase do Benedetti, que é legal, o meu colega anterior de temporada, que o brasileiro não conhece o Brasil. E eu acho que é isso. Isso aqui, tal como o trabalho, mostra isso, né, Oscar? É isso mesmo. Isso aí. Obrigado. Isso. Obrigado a você. As madeiras que eu escolhi para essa guitarra são as tradicionais do mundo do violino, que posteriormente migraram também para a concepção das guitarras acústicas. As primeiras que se tem ideia desde a sua criação foram das Gibsons. Então é desde o Orville Gibson e a migração da guitarra elétrica, da guitarra acústica, que tinha que aparecer no meio das apresentações, ao vivo, no meio de instrumentos de sopro e tudo mais. São instrumentos muito altos, né? Um trompete, um saxofone, o volume dele é muito mais alto do que uma guitarra de um violão podem ser, naturalmente. Então, eletrificaram a guitarra, mas o conceito dessa guitarra foi usar as mesmas madeiras do violino. São abeto no tampo, o spruce, que pode ser originado de basicamente todos os lugares do hemisfério norte, onde há coníferas e regiões frias, principalmente. E nas laterais e fundo e braço, o maple, que é uma madeira muito boa, extremamente sonora também, e muito mais resistente e bonita. Então ela tem um conjunto de qualidades muito especial. Quando eu consigo encontrar peças que estão dentro dos critérios, é com certeza uma das minhas madeiras favoritas de trabalhar. Ela tem elasticidade para ser dobrada em laterais, ela tem resistência mecânica para aguentar a tensão das cordas quando usada no braço, ela tem boa qualidade acústica quando escavada no fundo, nas laterais também, né? O papel acústico das laterais.
e ela é muito bonita e muito fácil de trabalhar com acabamento. Ela aceita bem desde verniz com pincel até verniz com pistola, tingimentos e por aí vai. E com certeza é uma das madeiras mais usadas pela indústria e desde os tempos antigos, os primeiros instrumentos de corda, até hoje, e não é à toa. É uma das madeiras principais dos instrumentos musicais. De escala eu uso nas peças escuras, que precisam ter rigidez e também uma beleza e funcionalidade, eu uso o ébano. Quase todas as guitarras acústicas, tirando projetos mais customizados, de acordo com necessidades especiais de clientes e colecionadores, eles usam ébano na escala, na lâmina de headstock e principalmente no cordal, na ponte, no escudo e nas peças de montagem, até os botões de controle de volume de tone são de ébano. Uma vez escolhidas as madeiras, em especial do tampo, o próximo passo é beneficiar ela. Então eu tenho que juntar essas duas peças. É muito difícil encontrar uma peça que ela tenha largura suficiente para compor uma guitarra sem emenda. E mesmo que tivesse disponível, normalmente ela não tem as qualidades de veio que é necessário para esse processo. Então, o normal, o recomendado, com os materiais que eu utilizo, que é basicamente o que muitas outras pessoas utilizam também, a indústria e outros luthiers de qualidade, são tampos ou peças em duas peças. E o primeiro processo é beneficiar, limpar numa plaina, desempenadeira, e logo em seguida trabalhar as superfícies que vão juntar essas duas. É muito importante que tenha uma imagem espelhada da peça. Então, todas elas são abertas numa serra de fita, que é para gerar uma imagem espelhada, como se fosse um livro. Esse processo chama-se book matching, ou espelhamento da madeira, ou desdobro. E uma vez que você tem esse corte preciso, bem feito, basta juntar as duas peças para ter a melhor composição visual e estrutural da madeira. Então, eu plano, eu colo as duas peças logo em seguida, e aí entram os detalhes que separam a marcenaria de um trabalho mais fino, mais sofisticado. Desde a etapa de processamento bruto, eu tomo um cuidado especial para que a guitarra seja mais impecavelmente construída. Depois de usar a plaina grossa, eu vou usar uma plaina mais refinada, mais delicada e mais precisa para trabalhar na junta, que vai unir as duas peças do tampo, tal como as do fundo e outras partes de união. Garantindo uma colagem precisa e perfeita, eu consigo garantir a longevidade do instrumento. Essas juntas, essas emendas, essas junções, essas colagens, elas têm que durar mais tempo do que eu vou viver. Uma boa guitarra, ela tem que durar, se não for maltratada, mais tempo do que eu vou durar na terra. Então, isso é muito importante. Eu faço esses instrumentos pensando no longo uso, na vida útil, na qualidade, para que muitos anos se passem na mão do músico e do dono. Uma vez que as peças do tampo estão coladas, eu preciso esperar o tempo de cura da cola. E normalmente é de 1 a 2 dias para que eu possa mexer nas peças novamente e continuar o processo. É muito importante respeitar o tempo de cura da cola, porque a madeira mexe e a cola tem água. Então toda vez que você considera que madeira é um elemento quase como um organismo vivo, né? Mesmo depois de cortada, ela ainda mexe, tem tensão, quer se comportar de uma forma que só ela prevê. Então tem um tempo certo para a cola, que é a cura, e uma vez disso curado, eu consigo seguir adiante.